Jorge Luiz joga com a camisa número 10. Ziquinha é o 11. E Rômulo é o companheiro do Ziquinha. Você viu, Ziquinha, Rômulo é o número 9. O técnico é Gerson Andreotti. Essa é a escalação do Friburguense. Está jogando Rômulo para o Friburguense. Ele acelera pela esquerda. Está na sombra agora o Rômulo. Dá uma acelerada. Flavinho tem a bola dominada. Não perca o show do intervalo. Tem Léo Batista trazendo gols. Falando em gols, você vai ver a velocidade do gol do Fluminense ontem. A bomba do Carleto. Aqui domina Sérgio Gomes, rolou para trás, um chute por baixo. Vamos trazer agora alguns números, como é que foi a participação do Diego Souza e também como foi a participação do Rômulo. Vamos comparar Diego Souza e Rômulo. Diego Souza correu 200 metros a menos, 4 km e 800 metros, o Rômulo 5 km, velocidade máxima do Rômulo maior 29.7. Finalizações, duas do Diego Souza, inclusive com um gol. Nós vimos as duas nos melhores momentos. E você vê a área vermelha, a área mais quente ali, onde ele ficou mais no primeiro tempo. Diego Guerra, Rômulo. Rômulo e Dedé, ganhou Rômulo. Abre espaço aqui pela esquerda, Dedé volta para dar combate. Foi driblado mais uma vez. Rômulo protegeu, brigou, caiu. Falta marcada, derrubado Rômulo. Falta, Luiz, realmente a falta existiu. O friburguense também, o artilheiro da equipe, é um garoto, aqui o Rômulo com 20 anos. Rômulo, o Flamengo desfalcado é uma vantagem para vocês? Com certeza, é uma vantagem pra gente. A gente tem que procurar tranquilidade pro gol sair naturalmente. Dá pra ganhar? Dá pra ganhar, sim. Se Deus quiser, a gente vai lutar até o final para poder sair com os 3 pontos. Beleza, esse aí foi o Rômulo Júlio, destaque da equipe, artilheiro do friburguense no campeonato com 7 gols. Aí o lançamento pro Marcelo, nas costas do Botinelli. Ainda o Marcelo tenta a tabela. Foi para o chão, na tentativa do cruzamento, parecia que ele ia cair, mas manteve o corpo Marcelo no choque com o Júnior César, conseguiu o escanteio. Aí mais uma vez, chegou abrindo os braços o Júnior César para evitar o choque, com mais força para o Friburguense. Olha o cruzamento, Rômulo foi para essa bola, cabeceia para fora. Só acompanhou a saída o goleiro Felipe. Aí a cobrança do escanteio, o Rômulo se antecipou bem. Tell us the story.